E mais uma etapa vencida aqui na nossa casinha, que foi a concretagem da cozinha, tá? Ó, é gato subindo pela janela, é gato no pé, cachorro tomando sol e a bagunça está astronômica. Coloquei um videozinho no canal, Um Sítio Muitos Sonhos, explicando algumas coisinhas e o que nós vamos fazer hoje. Depois eu volto com outro vídeo para mostrar para vocês como é que está ficando. A bagunça não tem jeito, né, gente? Fica mesmo. Infelizmente dá até uma vergonhinha mostrar, mas é o que temos para hoje. Até o próximo vídeo.